Oi, gente, é um prazer muito grande, mais um programa João na TV, mais uma quinta-feira, mais uma semana, final de semana, ontem foi feriado, né? Todo mundo aqui aproveitou bem o feriado, né? Heitor aproveitou bastante, Heitor. Marcela aproveitou também, né? A Alda tá aqui feliz da vida também, aproveitou, o Arthur. Nós temos um convidado, faz parte da minha plateia hoje aqui, eu tô muito feliz porque o babau do programa Agora é Pênalti, peguei ele aqui de surpresa, batemos aquele papo. E ele está aqui vendo o programa. Que bacana, né? Participando. E deixando claro que quinta-feira ele vai estar aqui no meu programa, né, Marcela? Na quinta-feira, né? E a gente vai bater aquele papo. A gente vai falar de música, dentro dos assuntos, né? Porque ele mesmo, a gente sente que ele não tem assuntos políticos no programa dele. Ele não se envolve com isso de jeito nenhum. Então já está marcado aqui que o Babau vai estar aqui no programa. Babau de Cabo Frio, né? Vai estar aqui no programa e a gente vai bater aquele papo. Falar de música, falar de cultura, falar de esporte, eu não sei. A gente vai bater aquele papo. Nada de política, porque essa política de Cabo Frio está enojando a gente, né? E eu tenho que passar para vocês a política do nosso Brasil, a política do nosso Estado, a política de Cabo Frio que está nojando. Tem um vídeo até, um vídeo não está no Facebook, está no seio de diabo dessa internet, né? As cobras tudo sentado, tomando cerveja, tomando não sei o quê. Isso é um absurdo. É o ex-prefeito com o secretário de turismo, é com o chefe de não sei de quê, é com o secretário de educação. Eu não sei. Eu só sei, gente, que eu passo para vocês todos os meus programas. Eles matam a mãe para ir ao baile de órfão. É a verdade. Eles não querem saber. Eles querem o poder. Eles fazem qualquer coisa para estar no poder. E você fica pensando aí que eles estão um contra o outro, né? Estão brigados, estão brigadinhos, estão não sei o quê. Eles se encontram e teve esse furo de reportagem ainda, essa matéria, né? O cara tirou uma foto e pegou lá uma mesa, tudo sentadinho, batendo aquele papo. É verdade, então eles não querem saber. Hoje eu vou falar, tem música, ô Marcela, tem música? Botou alguma coisa? Não, né? Hoje eu vou falar da saúde mais uma vez. Primeiro que eu estou perdendo a voz, porque ontem eu fiquei o dia inteiro dentro de um carro com ar-condicionado ligado. O dia inteiro, fiz uma viagem ontem, eu fui a Valença, são 6 horas de viagem. E quando chegando lá, voltei à noite, umas 6 horas, com o ar ligado, a voz com problema de corda vocal, não tenha dúvida que a voz vai embora, né? Mas mesmo assim, a gente está aqui fazendo o programa. Eu vou falar de saúde, aproveitando que a minha saúde, que a minha voz não está legal, vamos continuar falando de saúde. Essa pouca vergonha, esse descaramento, essa coisa tétrica desse governo que está acabando com a saúde da nossa cidade. Jardim Esperança, aquele hospital, olha, eu fiquei sabendo que banheiro no hospital de Jardim Esperança é masculino e feminino, todo mundo junto. É, olha que absurdo, gente. Olha que absurdo. Você vai no banheiro, sai um cara do banheiro. Aí quando você vai ao banheiro, sai uma mulher do banheiro. Gente, isso é uma falta de... Eu não sei o que está acontecendo. O prefeito Adriano Moreno, realmente, ele está deixando claro para a população que ele não anda bem da cabeça. Ele fica na festa do trabalhador, no Correão, como nada estivesse acontecendo e fazendo esses... postando na internet que está tudo certo, nós estamos trabalhando muito. Não pode estar batendo bem. E a gente tem que dar o desconto, né, gente? Nós temos que dar o desconto, porque o prefeito Adriano Moreno, politicamente, quem entende um pouco de política, está vendo que ele não está batendo bem. As coisas, ele posta lives assim na Praia do Forte, o rapaz varrendo, e ele é, obrigado, Consecaf, está limpando aqui tudo, está pintando, está vendo? Esse é o prefeito que trabalha. Realmente joga na internet. Realmente não está batendo bem. E se alguém falar mal, ele vai para a internet e discute com o eleitor, com o povo na internet. Não está batendo bem, nós temos que dar desconto. Nós temos que dar desconto. Não tem que citar, a gente está vendo que ele deve estar pedindo a Deus para que esse ano ocorra, né, com saúde, tudo bem, mas não pode estar batendo bem. Ele está postando algo na internet assim como se nada estivesse acontecendo. A saúde é um caos, morre crianças. Está considerado em Cabo Frio como o prefeito da morte. É o único prefeito que passou aqui em Cabo Frio, no seu governo, 17 crianças chegaram ao óbito no Hospital da Mulher. Fora o que a gente não sabe, fora que não registraram, fora essas pessoas que estão sofrendo no UPA. Eu vou mostrar para vocês, eu não quero comercial hoje não, tá? Eu não quero comercial, eu quero falar bastante. Eu vou mostrar para vocês, vou mostrar quando um prefeito, os prefeitos antigamente, eles falavam, é prefeito de saco roxo.
é prefeito de não sei o quê, de culhão, prefeito macho, prefeito do fim do bigode. Antigamente tinha esses prefeitos, sim. Hoje os prefeitos, a maioria são frouxos, as maioria são come quieto, são ladrões, a maioria é tudo afeminados, a maioria dos prefeitos não vale pílula nenhuma. A verdade é essa. Eu vou mostrar um prefeito de uma cidade. Qual é a cidade, Marcela? Qual é a cidade desse prefeito que eu vou mostrar aqui no vídeo? Eu vou mostrar para vocês um prefeito, acho que é interior de Minas Gerais, né? Acho que é porque eu estou falando, né? É, interior de Minas Gerais. Eu vou mostrar para vocês essa cidade, esse prefeito, quando o prefeito resolve dar um basta. Está na internet. Eu vou mostrar para vocês e vou fazer comentário desse vídeo, que eu vou botar um pedaço. Olha só quando o prefeito não tem rabo preso com eleitor. Ele não tem rabo preso com seu secretariado. Quando o prefeito é envolvido com o município, quando o prefeito não está se preocupando com as próximas eleições. Taca, Heitor, taca esse vídeo aí. Com vocês. Quem vai falar sou eu. E não quero resposta de ninguém. Se aquele que não estiver contente, eu vou avisar agora, que nesse momento, tá avisado. Peça conta que eu não quero ver na cara ninguém aqui. Tá bom? Eu vou trocar tudo e eu mesmo vou me virar. Por isso que eu não vou deixar ninguém falar, vai ser eu que vou falar. Tem setor que tá funcionando, mas tem setor aqui que tá uma bosta. Entendeu? E nós estamos cargo de confiança, escolhi os seis a dedo. O que eu falar, eu vou fazer. Eu não quero mais ver a mesma bosta que eu tô fazendo. Eu vou dar 15 dias para tudo aquilo, até o dia 15. Vou dar 15 dias para vocês resolverem meus problemas. Se vocês não resolver, se vocês não aguentar resolver, é caga, vem na noite. Eu estou com nojo do que está acontecendo aqui. E quem está ficando por mal aqui nessa bosta sou eu. Eu corro atrás, se viro, depois eu vou ter que ir para a comissão ali. Eu vou chamar a comissão também de licitação. Eu não quero mais conversa aqui dentro. Eu conheço vocês por confiança. E quem foi nomeado por outros também foi por confiança. Eu não quero mais desculpa para mim. Eu estou com o saco cheio. E eu estou ficando verde. Por causa dessa merda aqui. Tudo não pode, tudo não dá, acabou. Eu quero que resolva meus problemas que eu passava aqui para frente, eu estou resolvido. Não tem dinheiro? Se vire. Se vire. Se vire porque eu quero resolver. Ó, eu estou com um problema seguinte. Eu andei na cidade esse dia, fiquei tão nervoso que eu tenho que carregar. Não é eu que atravessei isso aí. Eu tenho que carregar de óculos. Pedi 500 mil vezes. Vocês vão arrumar para mim que está uma bosta esse calçamento da cidade. Pega e tapa e põe um. Será que esses funcionários públicos não prestam? Esses que estão na trabalhando aqui, se não prestar, vamos meter processo administrativo. Era para isso que eu vim. Eu não quero que aconteça com vocês. Não quero que vocês tenham contato comigo. Eu quero que o povo tenha contato com nós. É isso que eu preciso. Eu não vim aqui para... Ah, vamos deixar para o ano que vem. Para o ano que vem é reeleição. Negativo. Eu vim para fazer durante os meus 4 anos de mandato. Eu não tenho mês, eu não tenho época de ano, eu não tenho nada. Eu quero é trabalhar. E daqui para frente vai ser pau. E daqui para frente vai ser pau. Então vocês sabem que vocês vão ficar comigo assim. É pau. Quer, quer, não quer, vaza. Eu vou dizer a verdade para vocês e não tenho vergonha de falar. Setor que está dando meus parabéns, é para você. Meus parabéns, você está fazendo o que eu estou pedindo. O resto, para isso não liga. Ah, se foi, foi. Se não foi, não foi. Eu estou pedindo um carro da educação aqui para acompanhar com o cara. Não pode tirar, porque vai cadê a licitação? Cadê essa ambulância nova que ia sair? Está parado na onde? Todo mundo está correndo atrás, pedindo, implorando. Que jeito eu estou saindo que nem louco aí, se matando? Eu vim para ser diferente, minha gente. Eu não vim aqui para fazer politicagem. Eu não vim aqui para fazer politicagem. Deu, deu, não deu? Eu estou caindo fora. Eu estou caindo fora. Só que eu vou para a reeleição. E vou para a reeleição com quem quer trabalhar comigo. Quem não quer, não quer. Não vou ter nem A nem B, não quero que fique contente comigo. Não precisa estar contente comigo, não. Não quero que você se contente comigo, não. Eu só não quero enrolação. 15 dias eu vou dar iluminação daquela bosta, aquela pista caminhada. 15 dias para resolver aquela bosta daquele campinho, meu campinho também, só eu que tenho que se fuder. E 15 dias, porque tem que estar na mão de quem? O cara que estou fazendo? E 15 dias eu quero também. Não vai atender ninguém. Eu não sei se não veio estar aqui, se não veio, pelo quis. Sabia que o horário era 10 horas, mas começou 10h15. Ó, 15 dias para vocês dar aquela grama plantada e 15 dias para resolver aquele problema de plantar aquela grama do jeito rápido que quiser que elas mudaram. Plantar embaixo era para plantar no meio lá. Então não adianta o cara não veio chamar, eu não vejo nada. Ele mete bloca, plantar. Ali é para plantar grama e plantar flor. Não é para plantar árvore, ali tem lugar para plantar. Então fazem tudo errado. Fazem
está virando palhaçada. Eu não quero inaugurar a obra porque é o ano que vem a eleição. Não quero isso. Eu não quero que fique na impressão do povo que eu estou fazendo porque eu quero a reeleição. Reeleição é consequência se der. Se não der, se eu tiver que pôr a mão no bolso, eu não saio. Eu quero é trabalhar. E não quero, e não sou popular mesmo, não dou daqui nas costas de ninguém, mas eu conheço nele que mudou a cidade, tudo mudou. Tudo que vai pedir para um, não tem carro, não tem isso, não tem aquilo, não tem aquele outro. Vamos trabalhar, minha gente, eu tô com vergonha, falei de seguir dia de Secretaria de Agricultura, cara. Todo mundo vem falar, você tá com um monte de gente batendo papo cruzado lá no avô. Vamos em setor, não fique batendo papo na frente lá pra ficar escandaloso para mim. É feio para mim. Nego, não vou falar para você, vem falar para mim. Vem falar para mim, será que o cara tá inventando? O cara não tá inventando. O cara não tá inventando. Então, o que eu tô dizendo aqui para frente? É óbvio. Outra coisa, Reinaldo, fica com a bosta dessa chave desse carro, não se empurra para minhas obras. Você corre para minhas obras, eu quero uma pessoa de confiança que veja isso para mim. Porque não põe eu que tem que tá vendo. Quem tinha que tá vendo é o cargo de confiança. Não voltou? Eu, depois que eu vi esse vídeo na internet, a Marcela me ligou de madrugada. João, estou mandando um vídeo para você. E os seus comentários a respeito dos secretários de Cabo Frio, o seu comentário a respeito desse governo, olha só, João, quando o prefeito é macho, quando o prefeito não deve a secretário, quando o prefeito não deve nada de coisa de voto, de essas coisas nojentas à população, olha o que o prefeito fala. Vocês viram? Agora eu pergunto a você. Vocês acham que o Adriano, com aquela voz igual a minha, vai reunir os secretários e vai bater na mesa do jeito que esse prefeito do interior do estado de Minas Gerais bateu? Não vai bater. Porque num domingo você, em pleno feriado, você já começa vendo o secretário de turismo. Aquilo é fake, gente. Aquilo é fake? Não é fake, não. Aquela foto não é montagem. O secretário de turismo tem nada a ver com ele. Eu não tenho nada a ver com Marquinhos Mendes. Eu não tenho nada a ver com Cláudio Leitão. Eu não sei quem. Não tem nada a ver com essa turma. Eu só estou dizendo que a atual conjuntura política, se você está dentro do corpo político, não é legal. Eu sou candidato a prefeito de Cabo Frio e ficar tomando café com o Sérgio Cabral. Não é legal eu, Sérgio Cabral, Lula, Cunha, nem mais quem, gente, que está preso aí, pesão. Tudo numa mesa, eu candidato a prefeito de Cabo Frio, eu como secretário de Cabo Frio, tomando um suco de laranja, um suquinho. Isso não é legal. Então você, quando entra na parte política, quando você entra, mas a minha vida não tem nada. Não é assim não. Você é secretário, você está num corpo político, querendo ou não, e você não pode sair aí. O que, que é isso? Para dar novela? Então, gente, o que falta em Cabo Frio? O que falta em Cabo Frio é isso, é a gestão. Vocês lembram quando o Adriano Moreno, ele nos palanques, ele falava 20 anos de sofrimento Cabo Frio na mão dessa turma, que Cabo Frio sempre teve muito dinheiro, falta é gestão. Vocês lembram disso aí? Mas eu também vou perdoá-lo porque ele falava, porque eu sempre digo aqui, o Arturo está me olhando, eu sempre digo aqui, eles matam a mãe para ir ao baile de órfão. Então ele falava aquilo tudo porque ele queria pegar a caneta. Depois que pegou a caneta, a história é outra. É essa a verdade, gente. Eu não sei o que, eu falo mais da saúde. Eu queria que esse secretário de saúde, que não me interessa saber nem o nome dele, ele vem aqui no programa, se a Alda falar que ele tem que vir ao programa, não vem. João, você está fora da TV, eu estou fora da TV. Como eu tenho essa absoluta certeza que aqui, a televisão, a Jovem TV, ela joga limpo com os apresentadores. Jamais ela vai interferir. Eu só estou deixando claro a minha expressão de indignidade, dizendo que eu não venho num programa desse nunca trazer um secretário de saúde aqui para mentir para vocês, para tentar como é que se fala? Qual é aquela palavra? Ludibriar o meu telespectador.
Gente, eu tô aqui sem voz falando com vocês. Eu podia muito bem, que é o sonho da Alda, é represa. Não, mentira, mentira, mentira. Mentira. Represa que a Alda nem gosta que represa. Mas enfim. Eu estou aqui falando com vocês porque alguém tem que falar, gente. Eu não posso entrar dentro do hospital do Jardim da Esperança e ver um banheiro, a minha filha entrar no banheiro. Ela, calma, papai. Deixa sair um homem que está lá dentro. Que é isso? E até agora o governo não viu isso. É essa história que a gente fica indignado. A gente fica pensando assim, eu vou fazer o programa assim para o pouquinho que eu ajudar, sei lá se eles tomam vergonha na cara. Às vezes o secretário de saúde, ele pode falar, a partir de hoje eu vou dar inseta de madrugada nos hospitais de Cabo Frio. Sei lá, às vezes o secretário de saúde tomar vergonha na cara no sentido do trabalho. Não é na sua hombridade, na sua vida pessoal, que eu não lhe conheço, e vou sempre respeitar. Estou falando da parte política. Eu deixo claro isso aqui, tá bom? Tomar vergonha na cara politicamente, no qual o cargo que o senhor exerce ganha muito bem. Não é a sua vida pessoal, pelo amor de Deus. Fique gravado isso aqui. Senão ele vai falar, pô, você mandou tomar vergonha. Não, não. Eu falei, por isso que nem me interessa saber seu nome. Secretário de Saúde de Cabo Frio. Não quero saber seu nome, aonde você mora. Se bobear, não mora nem aqui em Cabo Frio, né? Se bobear. Então, quando eu falo, aí eu falo, tomar vergonha na cara é o secretário, não é a pessoa. Deus me livre. Acho que ninguém pode falar assim com ninguém. Mas você já pensou? Às vezes o secretário está vendo o programa e ele fala, cá com seus botões, eu vou tomar vergonha na cara. Eu vou pegar meu carro, 2 da manhã, e vou lá no jardim. Vou no hospital do jardim. Eu vou pegar meu carro e vou passar nos hospitais de madrugada. Que diabo que tá ligando aí, gente? Quem é? Vai ver o nome, não aparece o nome. Deixa eu ver, vira pra mim. Deixa eu atender. Atende, pode atender. Pode atender e falar que eu tô no programa, no meio, meu amor. É no meio, um azulzinho. É no meio. Pode atender e falar que eu tô no programa. Meu telefone tá tocando, porque eles ficam tocando. Então, gente, é isso. Então, quem sabe ele possa ver Jardim Esperança, o que eu tô achando... Deixa eu atender aqui, me dá aqui, por favor, por favor. Amor de Deus. Alô, alô. Alô, você tá participando ao vivo do meu programa, João na TV, quem tá falando? Isso que é triste, não falo, tá vendo? Desliga esse telefone. Pronto, desliguei. Pronto, Marcelo. Pronto, Marcelo, desliga o telefone. Pronto, já desligou. Então, gente, o programa aqui é ao vivo, tudo está acontecendo aqui, o estúdio está aqui, todo mundo aqui. Então é isso. Voltando ao secretário de saúde, como eu falo que é gestão, eu fico com pena do Adriano. Eu fico com pena. Porque o cara está vendido. Ele está vendido, Alda. O cara está vendido. O Adriano Moreno está vendido. Coitado, ele está tentando fazer live na Praia do Forte. É verdade. Está perdido, ele está perdido. Ele fica tadinho na festa do trabalhador, deu pena. Nós estamos trabalhando muito. Aí não fez uma obra. Eu não sei. Quando faz a obra, o Ministério Público está em cima, superfaturamento. Os decks da Praia do Forte, que inferno esses decks, hein? Né, Marcela? Então a gente não sabe, a gente fica perdido mesmo. Igual. Então, eu já estou convocando aqui um chamamento de atenção com os profissionais na área de secretariado. Secretário de Saúde, ajuda. É perigoso ir lá hoje no jardim, não tenha dúvida, você vai levar um pau se chegar lá para tirar onda 3 horas da tarde. Vai de madrugada, dá inseta. Funcionário não estiver legal, bota na rua, na frente de todo mundo. Começa a mostrar. Poxa, o secretário de Saúde, olha, caramba. UPA, as pessoas... Taca a foto. Tem uma foto aí. As pessoas no chão faltando médico. Eu não sei, mas não pode acontecer isso, secretário. Seu telefone tem que estar ligado com, sei, com todos. Taca a foto aí, taca. Olha lá, o secretário de saúde, olha aí. O pessoal está no UPA sentado no chão. Porque não tem mais local? Por quê? Está superlotado? Por quê? Porque o médico só tem apenas um médico para atender. Então fica essa situação, secretário. Se o seu telefone, obviamente... O seu telefone, ele tocou, Marcelo. O telefone dele tocou.
Claro, secretário, a situação é essa. Ele é médico, o secretário de saúde é médico. Olha que bonito, vá para o hospital e atenda. Nossa, olha o comentário que eu vou fazer aqui. O secretário de saúde de Cabo Frio foi para o hospital, foi para o UPA e atendeu. Nossa, caramba, hein? Mas acontece isso quando, gente? Acho que morre todo mundo, porque o secretário de saúde jamais vai fazer uma coisa dessa. E assim, isso é uma bola de neve. Para você sentir, eu mostrei aquele vídeo do prefeito. Eu mostrei o vídeo do prefeito, você viu? O prefeito batendo na mesa. Vamos chegar até onde? Que o prefeito, atual prefeito, Adriano Moreno, não tem condições de fazer isso. O secretário de saúde, ele está vendido. É alguma coisa que tem lá que é politicamente. Aí, de repente, sai uma foto na internet, uma mesa e aquele bate-papo. Secretário de Turismo, secretário de Educação também, né? Secretário de Educação, eu também vou até falar de educação aqui. Secretário de Educação, Marquinhos Mendes, ex-prefeito. Então, você já começa a sentir que o Adriano Moreno está sem governo. Que jamais o meu secretário, eu como prefeito, o meu secretário sentar com um ex-prefeito que está o dia inteiro falando que ele é meu cabo eleitoral, ele é o pior prefeito. O que, é isso? Exonerado assim, mas ele não volta nem para pegar as coisas dele na secretaria. Então você está vendo que o governo está vendido. Eu só peguei dois. O de saúde, que se for ao hospital do Jardim, umas 3 da tarde, eu lhe garanto, secretário, o senhor leva um pau, leva um couro. Então vai fortemente com a polícia, não é que tem bandido só lá não, que o povo lá não aguenta mais. O povo do Jardim Esperança, gente, eles estão fazendo vaquinha, comprando pedra britada, areia, estão botando, tapando buraco. Isso é uma vergonha para o prefeito. E o prefeito chega na televisão com aquela vozinha, né, de João, aquela vozinha que não sei o quê, São Pedro da Aldeia, sobrou um cascalhozinho, eles me deram. Sobrou um cascalhozinho lá no céu, eles me deram. Eu estou reunindo, quero agradecer aqui a Consecaf, que está lá o povo, aqueles funcionários. Mas que pouca vergonha, né? Puxando um saco de funcionário, puxando um saco de Consecaf. Mas toma tenência, prefeito. Você é o prefeito, rapaz. Não gostou? É rua. E sento o rabo na televisão e passa pro povo, igual esse prefeito que eu passei aí, bate na mesa. Que porra é essa de ficar puxando o saco de funcionário? Funcionário você tem que pagar, cumprir com todos os direitos e ele tem os seus deveres. O que, é isso? Eu estou aqui na televisão, os funcionários que recebem tudo em dia, tudo direitinho, ele tem que cumprir com seus deveres. E a televisão tem que cumprir com seus direitos. O que, é isso? Eu vou ficar puxando o saco, vou ficar não sei o quê, não sei o quê. O que é isso? É um prefeito frouxo. Isso que é a verdade. É um prefeito frouxo. E não venha com essa conversa de falar que aí a foto precisava tanto de uma música, né? Sem voz a música ajudaria tanto, Marcelo. Não venha com essa... Não venha com essa história... Não venha com essa história de falta de respeito, né? Falta de respeito é quando a pessoa vai no hospital e não tem médico. Falta de respeito, ô prefeito, é quando a pessoa passa com o seu carro nos buracos, quebrando tudo, e vai para o mecânico fala que vai ter que gastar R$1.000. Falta de respeito, prefeito. Essa cidade jogada, essa cidade sem eventos para a juventude, Arraial do Cabo vai completar não sei quantos anos, e aquela festa toda, tem shows, tem tudo, a juventude está feliz, aí tem que sair todo mundo de Cabo Frio e ir para Arraial do Cabo, buscando essa juventude, enfrentando estradas, essa juventude que vocês sabem muito bem, que toma uma cerveja, entra num carro, é acidente para tudo quanto é lado, isso tudo, prefeito, você podia evitar. O que, é isso? Aí vai para a China comer carne de cachorro e não sei o quê, todo mundo dentro do avião, e a música no avião, o Heitor falou que era aquela do latino, né? Hoje é festa lá no meu AP. Eles tudo lá e mostrando cartão de crédito, que eu estou pagando do meu bolso, e Cabo Frio morrendo criança, e Cabo Frio não tem UTI, Cabo Frio não tem... Ah, gente, pelo amor de Deus, vocês me ajudam aí, gente. Vocês me ajudam porque é um caso, eu estou fazendo esse programa forçado, gente. Estou falando forçado com vocês. Mas não posso deixar de fazer
o programa para incentivar a população, porque agora eles começam. Agora vai aparecer muito blog, agora vai aparecer muito bonitinho na TV, agora vai aparecer na internet, vereador se lançando tudo a prefeito, que é a novidade. Eu nem sei o que eu indico para vocês, eu nem sei, porque vai ser uma guerra do cachorro doido, vai ser uma loucura essa cidade, todo mundo vai querer ser candidato a prefeito, porque todo mundo vai ter um cabo eleitoral que, se eu saísse candidato a prefeito, eu estou aqui há 2 anos com a Alda, aqui na Jovem TV, Alda. Se eu saísse candidato a prefeito, a Jovem TV me daria um documento que eu colocaria no cartório. Eu sempre mostrei os fatos errados de Cabo Frio. Eu nunca puxei saco. Eu sempre falei aqui, sempre, eu quero que a Laí Corrêa, com muito respeito, eu falo politicamente, eu quero que a Laí Corrêa se lasque. Eu quero que... Mas quem se lasque, Alda? Eu quero que Marquinhos Mendes se lasque. Eu quero o Adriano Moreno, se lasque também. Então, eu não quero nada. Eu só quero mostrar. E isso que eu mostro para vocês aqui. Eu não tenho. Então, eu poderia me lançar prefeito. Opa! Salvador da Prata. Mas eu tenho certeza absoluta que eu não tenho condição alguma. Eu não posso aproveitar de você que dá o voto porque foi com a minha carinha, porque eu falo direitinho, porque eu falo a verdade. Não! Eu não posso aproveitar disso para coordenar uma cidade de 200 mil habitantes. Eu não posso fazer isso. Isso é covardia. Mas eles fazem. Eles montam uma quadrilha, porque é considerado hoje quadrilha, né? Eles montam a quadrilha de governo e vão para a rua. Façam qualquer coisa. Pegue o voto. Aí sai comprando as bases, né? Jardim Esperança, quem é bom? Quem é bom de voto? Quem é bom? Esse. Então tenta. Centro, Braga, e não sei o quê. E assim vai, Peró, vai pegando nos bairros. Aí dá uma sorte, entra. Falou mais bonitinho, falou igual o Adriano, falou, convenceu. O Adriano, né? Na campanha dele, ele convenceu. Aí falou bonitinho, ganhou a eleição. E depois? Então, essa preocupação que a gente tem que ter. Todos esses prefeitos que vão vir candidato, agora eu não posso também menosprezar que o antigo é ruim. O novo é perigoso. Isso é verdade. Porque eu estou acabando de falar para vocês. Se eu chegar num palanque e fizer um discurso bonito, o povo carente do jeito que está, politicamente, o povo carente em saúde, o povo carente em educação. Eu quero até falar da educação, que eu citei o nome do Cláudio Monteiro. Cláudio Monteiro. Cláudio Leitão. Você vê que eu não tenho afinidade nem nos nomes, gente. Vocês estão vendo, isso é pureza mesmo. Mas eu não posso deixar aqui, eu tenho que registrar que a educação está funcionando. Gente, a educação de Cabo Frio, ela funciona. Não, ela é, mas do jeito que estava... Hoje ela está funcionando, eu não vejo greve mais, não estou enganado. Eu não vejo greve, eu não vejo, o aluno está dentro da sala de aula, o professor está recebendo em dia, a merenda escolar está direitinho, não. A educação eu não posso pegar aqui, as escolas, eu fui em 2 escolas, eu já fui na Secretaria de Educação, não conheço o Cláudio Leitão, não conheço o secretário, mas eu já frequentei, mas a gente sabe que tem dificuldades, mas é uma das secretarias que eu estou vendo aí. Mas aí, quando eu citei o nome do secretário, é Cláudio Leitão, que estava lá junto com o Marquinhos, não sei o quê. Essa preocupação é que nós temos que ter. Então, quando você tem o nome do Cláudio Leitão, ele é secretário de Educação, eu não posso chegar aqui e falar que a educação não está funcionando, Marcelo. Eu seria... Não, era injustiça fazer um negócio desse, eu não vou fazer nunca. A educação realmente... Porque eu estou aqui, eu persigo a educação há mais de um ano. Que isso, eu vi o que a educação passou em Cabo Frio. Então, hoje eu também estou ligado. As pessoas que ligam, as pessoas que não. Então, acho que não procede. O que procede, que eu estou dizendo, é que eles estão cagando para o Adriano. O Adriano Moreno não acordou ainda. Secretário sentado com ex-prefeito, Marquinhos Mendes, pode ser o que for ex-prefeito, não interessa. É um cara legal, foi um bom prefeito, não foi bom prefeito, tem gente que gosta, tem gente que não gosta. Mas estava sentado com ele ali, o que é isso? O que é isso, gente? Estava sentado com ele, exonera. Mas isso é... Mas por que não exonera? Aí tem coisa. É o que foi para a China comer carne de cachorro também? Foi o Marcelo, o Cláudio, o de turismo foi para a China também. Foi.
Ele foi pra China comer carne de cachorro, não foi, Alda? A Alda confirmou aqui. Foi. Foi. Então, quer dizer, aí, o Adriano, cadê você, Adriano? Eu tô falando pro Adriano, alguém tem que ver esse programa. Cuidado com o que você fala na internet, Adriano. Só isso eu te peço. E agora eu tô fazendo política aqui de jornalismo, né? Então, cuidado que você pega o celular seu e vai pra internet. Fala uma besteira a meu respeito. Aí, não sei, né? Você sabe como é que funciona a televisão. Então, eu só tô mostrando pra você. Eu só tô mostrando pra você. Alguém tem que falar isso pra você. Que o seu secretariado não está legal contigo. Só isso, por isso que o governo não está funcionando. Marcelo, isso é coisa de otário, sabia? Isso é coisa de otário. É, eu estou tentando falar de todas as formas com o Adriano, mas não estou conseguindo. Você não está vendo isso, a saúde não funciona. Você está lá, coitado. É o hospital da mulher, é o hospital do jardim, é o hospital não sei aonde, é o posto de saúde, nada está funcionando direito. Tem muito barbado. Você não está vendo que está faltando alguma coisa, Adriano? Esse turismo eu não gosto nem de falar. Eu não entro nesse assunto com turismo, não dá nojo. Turismo não dá nojo. Quando olha aquele pessoal, sabe, correndo atrás de... Enfim, dá nojo. Turismo em Cabo Frio é específico. É o super palco na Praia do Forte e gastar dinheiro com artistas, fazer movimentar a Praia do Forte, aquela... Enfim, soltar nas rádios, toda a TV de todo o Brasil... Lulu Santos, quinta-feira na Praia do Forte. Eu não sei. Que ninguém quer vir aqui para comer camarão que tem um negócio no cu. O que, que é isso? É o turismo, a comida que tem o arroz enfia não sei aonde. A rosta que anda na mesa. Que porra? Isso não existe. Para com essa palhaçada. Barzinho que não sei o que, que não sei o que. Que a carne não sei o que. Comida de rico é mais barato, né? Eles apostam muito nisso, Marcela. É aquele prato, é um negocinho branquinho, um pedacinho de carne. Aí bota um tomatezinho em cima e geralmente um capim. Já viu? Aí, nossa, vou jantar. É, vou jantar. Aquele capim, aquele arrozinho. Aí bota uma toalha no edredom, toalha de mesa. Aí enchendo de toalha nas pernas. Aí enchendo. É. Aí dá um primeiro prato, segundo prato, terceiro prato pra Chico, prato pra Chico, prato pra Chico. É demais, né, gente? Aí pega aquilo tudo e senta. Eu vou sentar para jantar com a Marcela. Marcela, aqueles olhão bonito dela me olhando. Aí tô vendo a Marcela. Só que cobertor, edredom. Tô vendo a Marcela fazendo tudo. Mas o que é isso? Aí vem o primeiro prato. A Marcela, aquela unha desse tamanho, pintada de pintura, né? Aquela unhona. Cheia de cordão. Ela se acha, né? Marcela se acha. Aí começa aquela comidinha e vem o prato e coloca. Marcela mexe com a boquinha. Garfo. Aí separa. Come o capim? Como é que é? Não, né? Come. Marcela falou, come capim. Eu não vou comer. Aí come aquele capim. Aí o lenço, né? Lencinho. Marcela tá falando com ele. Aí comeu o capim, vai comer aquela carne, que é a carne que tirou de baixo do joelho. Do não sei o quê, a vaca era não sei o quê, a vaca nunca teve filho, é uma carne especial, que não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Aí tira o miolinho. Ele até mexe, é vivo. Aí, você já pensou, gente? É esse turismo de Cabo Frio. Cabo Friense, quem vem para Cabo Frio, pode pensar, pode falar que eu estou falando besteira aqui, quer ir para a praia, quer tomar uma cerveja gelada, uma caipirinha, né, Marcela? Tomar uma caipirinha gostosa, um show de primeira, os bares movimentando, os bares, o ponte da cidade movimentando, aqueles quiosques, hoje é uma nojeira, tudo podre, arrumar aquilo tudo, aquela Praça das Águas, arrumar aquilo tudo. Ah, gente, eu vou mostrar para você ver, eles falam muito em turismo. Eu mudo de polo porque a informação é muito grande. A Marcela foi lá e viu, foi na praia domingo, sábado, e viu aquela, passando em frente à Praça das Águas, aquele mar lindo, aquele céu maravilhoso. Ela tirou umas fotos e falou, João, que é isso aqui? O Heitor vai mostrar pra gente ali. Heitor, mostra pra gente as fotos que a Marcela tirou, só para mostrar que eles se preocupam muito com o turismo. Estou preocupada com o voto, estou preocupada com a eleição que está vindo aí, Marcela. Taca aí. Taca aquelas fotos que a Marcela tirou, só pra gente bater um papo do turismo,
da saúde, é o que movimenta o nosso município, né? O que eles falam, né? É a saúde com o povo bem tratado, o povo não pode estar doente, e o turismo, não é isso? Que eu canso de falar aqui, que eles se preocupam, esse Sebrae, por exemplo, que, né, faz um trabalho tão bonito, eu não sei, enfim, e não se preocupam com o turismo, que é a coisa mais bonita que nós temos em Cabo Frio hoje, é aquela Praça das Águas, aquela coisa bonita, aqueles peixes, meu Deus, era lindo. Eles comeram os peixes todos. Eles comeram, taca aí. Vou mostrar umas fotos aqui para vocês. Olha, não, eu queria que você mostrasse para mim antes como é que era. Olha que coisa linda, gente. Olha, água azul, a água era a cor da praia, gente, era uma coisa muito bonita, né? Ali era cheio de peixes, eles comeram tudo, arrancaram tudo. Os assessores de prefeito, né, foram lá, comeram, disse que saiu porrada, saiu briga, esse baiacu é meu, os peixes comeram. Olha que coisa linda, os peixes, as fotos dos peixes, as laterais com os decks. Nós vamos falar do deck, né, Marcela? Os decks, olha lá. As madeirinhas, tudo bonitinha. Tinha até pouca gente tirando foto aí. Poderia ser foto mais bonita. Agora eu vou mostrar para vocês, com esse novo governo, né? Enfim, olha como é que ficou a Praça das Águas, que é o turismo. É o chamamento de atenção para todo mundo aqui quando chega. Olha como é que ficou. Meu Deus do céu. Mato, água empoçada. E a Marcela tirou as fotos e mandou para mim. Falei, Marcela, vamos fazer uma matéria que toda semana eu vou passar. Olha como é que está isso, gente. Mato, sem água, roubaram bomba, roubaram tudo, roubaram os peixes comeram, roubaram. Olha, mato, água empoçada, ali não tem dengue. Será que eles estão tratando aquela água, Marcela? Será que eles estão tratando aquela água? Não, né? Então, com certeza, tem ali um criadouro do mosquito da dengue. Eita, chegamos nos decks, aí, Heitor, olha, dos decks, Alda, aí se não mexe nesses decks não, prefeito, porque vai ser mais 300 e poucos mil reais para trocar essas madeirinhas, sei lá, onde está faltando, aí vai ser, enfim, não troca não, olha que absurdo, tudo quebrado, os decks, isso, gente, é a Praça das Águas, na Praia do Forte. Aí a gente vê o secretário, tudo vazio, acabou, tá rachando, tem que colocar água, se não colocar água, vai rachar os decks, vai rachar o prejuízo maior e não sei o quê. Quem fez isso, se afirma, essa Praça das Águas, quem fez? A empresa que fez deve ter uma garantia de 5 anos, 10 anos, eu não sei, não tem não, né? Faz entrega, é muito tempo, então eu não sei, mas tinha que ver. Olha só, aí eu quero mandar um recado pro turismo de Cabo Frio. O secretário de turismo, né? Olha aí, é esse o turismo que se apresenta. A pessoa, quando chega em Cabo Frio, vê isso aí. Vocês não ficam com vergonha? Volta para mim, Heitor. É isso que eu estou falando para vocês. Vocês, quando olham para a Praia do Forte, o chamamento de atenção com o secretário de turismo, que eu não o conheço, o senhor, quando vê a Praia do Forte naquela situação, como é que faz? Aí, quando você fala em turismo, trazer o turismo para Cabo Frio, trazer isso aqui, se o ponto de referência é a Praia do Forte. Se o ponto de referência, eu não sei como é que vocês sentam numa mesa para conversar. Eu não sei. Aí, não fala da Praia do Forte, que eu não tenho visto mesmo nada de programações, nada de comentário que sai da Secretaria de Turismo, falando dessa beleza natural, que é o ponto mais bonito que nós temos em Cabo Frio, que é a Praia do Forte. A gente não vê isso, vocês fazendo isso aí. Agora, está na internet você tomando um suco de laranja com o ex-prefeito de Cabo Frio, Marquinhos Mendes, o Marquinhos Mendes, que é uma oposição ferrenha ao seu prefeito, ao qual colocou você nesse cargo de secretário de turismo, para ter seu salário, enfim, sobre sua competência. Eu, se o Adriano estiver vendo esse programa, eu aconselho que exonerar esse secretário de turismo imediatamente, sem desculpas. Se essa foto... Arthur, essa foto não é fake. Não é fake. Está aqui um especialista falando. Então eu posso falar. O prefeito, se fosse um prefeito sem comprometimento com os secretários, o prefeito, se fosse um prefeito, Adriano Moreno, se fosse um cara sem comprometimento algum com seus secretários, manda e desmanda. Quem não aceitar,
fazer igual o prefeito falou aqui de Minas Gerais. Vaza. Então, prefeito, eu aconselho que exonere o prefeito, o secretário de turismo, imediatamente. Imediatamente. Não tem desculpa. Eu estou na igreja com a Alda. Nós dois frequentando a igreja, ela me levou para a igreja, Alda. E, de repente, eu vejo aí a Alda batendo um papo numa mesa com coisa ruim, com boi zebu. Como é que se fala? Que é isso? Acabou ali. Não, João, o senhor estava batendo um papo com... como é que se fala isso? Não? Capeta? Capiroto? Acabou ali. Não, essa igreja eu não vou mais, eu não quero mais. O João assara um papinho. Porque, João, você não pode se meter na minha vida pessoal. A igreja onde eu estou frequentando com você, isso não vai acontecer nunca, porque eu conheço muito bem a Alda. Mas é uma coisa que eu estou falando para brincar. Mas é verdade. Quando o prefeito é macho, vê uma foto dessa circulando na internet. Gente, há tempos atrás, né, Alda? Os prefeitos não tinham internet, Arthur. Ele ficava sabendo e exonerava. Os telefones tipo... Alô, fulano, você estava onde? Não minta. Não, prefeito, eu estava no barzinho tomando uma cervejinha com o Marquinhos Mendes. Está exonerado. Não volte nem para a secretaria, por favor. Sabe por quê, gente? Eu vou explicar para vocês. Eu confio na Marcela. É da minha terra, gosto dela. Vejo que é inteligente. Eu confio na Marcela. Então, se a Marcela está trabalhando comigo, eu confio na Marcela. Concorda comigo? Porque ela é pessoa de confiança. No momento que a Marcela provar para mim, pode ser até o contrário. Eu sou o apresentador aqui, sou o dono do meu programa, mas pode ser o contrário. Eu não ser uma pessoa confiável para a Marcela. E ela se afastar. Mas o dia que a Marcela provar para mim que não... não faz parte, não vou falar que... Enfim, ela está fora. Concordam comigo? Quando o prefeito, gente, eu e a Marcela aqui no programa, o prefeito, ele pega 10, 15 pessoas, monta o seu secretariado. Ele tem tempo hábil para fazer isso. Aí, sabe o que eles falam? O prefeito, ele tem que escolher pessoas de sua confiança. Então, acabou. Obviamente que os secretários, eles não vão assinar um termo, não vão assinar um juramento. Juro, fidelidade ao meu prefeito, não vai ter isso. Mas já é notório. O próprio prefeito já diz. Eu que... vocês estão vendo, o que é aí? É o programa não, né? Tá bom, o Alto faz uma cara para mim. Fico até com medo de falar aqui, chama atenção. E o programa, gente... É assim que funciona. Então, isso já está no protocolo do prefeito quando ganha a eleição. Só passando para você entender. O prefeito tem total liberdade e autoridade para escolher os seus secretários. E é bem notório que o prefeito, ele escolhe o quê? Pessoas de sua confiança e depois vê parte técnica, isso, aquilo, tem afinidade, enfim... O mais importante é o prefeito escolher pessoas de sua confiança, que tenha talento naquela área, e a parte técnica é melhor pagar. Porque pega a pessoa porque é técnico e coloca numa área que não tem gestão pública. É pegar um médico que não tem papo com o povo, detesta pobre, é nojento, é chato, nunca jogou bola, jogava bolinha de gude no carpete, soltava pipa no ventilador, aqueles ventiladores de banco. Então, quer dizer, como é que bota um homem desse para coordenar uma saúde onde as pessoas estão com dor? Elas já chegam para falar com você com aquela carinha de Nossa Senhora da Aparecida, aquela carinha triste. Aí você não tem nada disso, mas é parte técnica. Ele sabe diferenciar a porcentagem, o preço da Novalgina para o Telenol. Ah, gente, me poupe, né? Então, o que eu estou falando para vocês? Então, o prefeito, quando vê uma situação dessa... E ele não dá satisfação. Ele sabe que a internet, o prefeito Adriano Moreno, sabe que a internet funciona. Ele sabe que a TV funciona. Mas ele não dá satisfação. O prefeito tinha que, na mesma hora daquela foto, aquela foto entrou na internet,
Ele tinha que entrar com o vídeo dele. E hoje está em todos os canais de TV. Não aceito. Eu não quero nem saber o papo que, que os dois secretários tinham no momento com o Marquinhos Mendes. Infelizmente, tem que ser assim. Por isso que o povo está pagando caro. O prefeito Adriano Moreira fica sem moral para chamar a atenção do secretário de Turismo, fica sem moral para chamar a atenção do secretário de Saúde, e por aí vai. Vocês imaginam? Por isso eu pedi a Marcela. Marcela, vamos botar esse vídeo do prefeito chamando, fez a reunião com o seu secretário, vocês viram. Fez a reunião com os secretários e desceu a lenha. É prefeito, ainda pegou um secretário, que era secretária, né? Ainda apontou o dedinho e falou, você trabalha direito. Olha o que, que ela fez. O que, que ele fez? Ele ainda diferenciou um secretário dos demais, que são mais uns 15, que você trabalha, você está fora. O restante está uma bosta. E se não gostou, vaza. Ninguém quer perder. Você quer, Heitor, perder 10 mil assim? Mais a moral de ser secretário? Quer, Heitor? Final do ano, dezembro, são 20 mil. Mas a moral do secretário, onde chega, né? Alguém quer aqui no estúdio? Ninguém quer, gente. Ninguém. Então tem que escutar. Mas quando a pessoa está vendido, não tem jeito. O Alda, ontem eu fui, foi na terça, não, eu falei para a Alda, eu até liguei para a Alda. Marcelo trouxe a água. Ontem eu até liguei para... Ontem não, foi ontem, ontem eu estava em Valença, na quinta, né? Ontem foi quarta, né? Terça-feira, né? Eu até liguei para a Alda porque eu fiquei surpreendido. Eu trabalho com o Fernando do Comilão, meu amigo pessoal, gosto muito, enfim. Então a gente faz uns trabalhos tudo junto, enfim, a gente é amigo pra caramba. E nós fomos no centro da cidade, passando na altura da Câmara dos Vereadores. O Comilão para o carro e fala, João, eu vou ao Banco do Brasil, quebra um galho para mim, João. Entrega esse documento para a dona Nazaré. Ela é a chefe lá do 40 anos. Fala, ah, Fernando, eu não vou fazer isso, não. Eu não vou, não, porque eu vejo sempre o programa da Câmara, que é logo após o meu, né, Heitor? E sempre eu vejo um pedacinho. E a dona Nazaré, com muito respeito, falei com o Fernando, aquele jeito dela, né? Ela vai acabar comigo lá. Que, cara, pega o documento depois. Ela não para, aquele jeitão dela, assim, de... Não vai ter tempo, né? Enfim, aí vai chegar o rapaz lá, não sei o quê. E, enfim, eu fui. Heitor, eu fui. Eu contei pra Alda. Eu fui. Chegando lá, o que eu mais gostei na dona Nazaré, eu liguei na hora, mesmo dia eu liguei pra Alda, não foi, Alda? Mesmo dia eu liguei pra Alda pra comunicar isso que aconteceu, porque eu gostei muito. Porque eu sempre falo que ali é uma gaiola de ouro, né? Câmara dos Vereadores, uma gaiola de ouro. A turma danada, entra, sai, quer que o povo se lasque. Eu não gosto mesmo. Não. Você vê que eu não trago vereador aqui, sempre tem uma... Tive e tenho uma péssima impressão da Câmara dos Vereadores. Sempre tive. Eu sou povo, enfim. Mas esse documento era para pegar uma coisa séria do INSS, para o Fernando, o tempo que ele foi vereador, não é pedir jeitinho brasileiro, nem nada disso. E eu cheguei e pedi que eu queria falar com a dona Nazaré. E o rapaz, prontamente, até prontamente perguntou, mas tinha um rapaz que me atendeu, mas o outro estava no zap-zap, Alda. Aldo, o outro estava no zap zap. O que me atendeu com muito... Me atenderam bem, os dois. Mas um estava no zap zap, que eu peço... Eu já pedi o governo Adriano Moreno. Eu sempre peço que tire o zap zap dessa turma. Tire o zap zap dessa turma. Que o atendimento é importante. Vai pegar o zap zap, vai no banheiro, poxa. Não tem essa conversa. Você olha para o zap zap do cara, cheio de coraçãozinho. Eu te amo, não sei o quê. Aquele papo de zap zap. E eu peguei, aguardando, e vi o rapaz, o senhor pode se dirigir à sala à frente. Depois daquela porta, foi o que aconteceu. Quando eu cheguei lá, realmente, abre a porta e tudo bem. Queria falar com a dona Nazaré. Ela, sentada, oi, tudo bem? Não sei o quê, prazer. Gente, ela não sabia. De repente, ela parou e falou assim, me atendeu legal, aquele jeito forte. Ela, a dona Nazaré, eu senti, ela tem um jeito forte de comando. E a conversa que a gente escuta de
tudo quanto é vereador, de tudo quanto é político, né, Alda? Que ela é competente, né, Alda? Ela é forte. Ela vereador que não conversar com ela, não vai legislar. A história que eu conheço é essa, dessa senhora, é isso. Heitor, ela me olhou de repente e falou, você, eu tava de bonezinho, Heitor, com a cara de otário, vá pra fazer. É, cheguei lá assim, Heitor. Heitor, Marcela, ela, você é o João na TV? É o do programa João Assim. Aí eu falei, pô, eu faço programa de TV na Jovem TV. Poxa vida, eu gosto muito. Eu fiquei assim, as pessoas elas falam comigo na rua. Não tem nas ruas, eu sei. Mas foi assim, eu liguei para a Alda até. Liguei para a Alda, liguei para a Marcela, não foi Marcela para falar. E que foi bonito isso. Ela me abraçou. Eu tirei foto, hein? Cadê a foto, hein? Cadê a foto? Tá aí? Passa para ele, que 2 minutinhos dá tempo. Ah, passa rápido, passa rápido. Heitor, eu tirei foto com a dona Nazaré. Hein, Alda? Ela falou que adora o programa, é isso mesmo, você faz o programa na sua linha. Não, não puxou para nenhuma ambas as partes, é óbvio. Ela não puxou para ambas as partes. Que isso, não. A sua linha é bacana, você fala o que está acontecendo, você, é o seu jeito de falar, tá de parabéns. E nisso entrou a Pretinha, que trabalha com ela também, né? É Pretinha. Ah, eu esqueci o nome dela. Maria José. É, o Fernando Comilão depois falou comigo, é Pretinha, João, o apelido dela é Pretinha, não sei o quê. Eu só sei que eu fiquei assim, gente, parece que eu não estava na Câmara dos Vereadores. Eu senti pureza, eu não senti nada de voto, eu não senti... Vai embora, Arthur? Peraí, tá acabando o programa. Eu não senti nada de voto, eu não senti... Vai com Deus, tá, Arthur? Eu não senti nada de voto, eu não senti nada dessas coisas nojentas. Eu senti que ela me conheceu depois. Ah, eu gostei muito da senhora. Eu gostei muito da senhora, que a senhora depender aqui da televisão, do meu programa, e com certeza aqui da Jovem TV, Alda, todo mundo aqui, eu tenho certeza que... Beijo para a senhora, obrigado pelo atendimento. Foi sem perceber que eu era de televisão. Então, coloca, eu vou botar, ele vai botar ali para mim. Eu vou mostrar para vocês. Nunca aconteceu isso. Só para vocês vão reconhecer no meu programa aqui. Então, isso é bacana, gente. É assim que tem que ter seu atendimento, né, Alda? Em todos os setores públicos. E eu peço a senhora também, corta esse zap-zap dessa turma da frente aí. Pode cortar, que está tudo no zap zap. Não pode sentar na frente de um balcão e abrir um celular e ficar. Traz uma imagem terrível, traz uma imagem terrível para quem chega. Já mostra um total desprezo a Marcela com abrição de boca. Então, já mostra aquele desprezo para quem vai ser atendido. Eu já pedi o Adriano Moreno na saúde. Eu sempre ajudo, corta o zap-zap nos hospitais, esses balcões, coisas do balcão. Não, corta, vai, minha filha. Você não pode atender zap-zap na frente de ninguém mais, no seu horário de serviço. Vai no banheiro, atende, volta. Se demorar, a rua. Taca aí, Heitor, a foto da dona Nazaré, que é a coordenadora. Ah, gente, foi bacana, não foi? Foi bacana, não foi, Marcela? É um reconhecimento, ela tirou foto comigo. Não tira ou não, Marcela? Se a pessoa, nossa, não tira foto com qualquer ou não. Quando eu tirei o bonezinho, ela me viu. Você é o João na TV. Eu sou fã do seu programa, eu gosto muito. E hoje me ligaram dizendo, tem outra foto aí com a Pretinha? Deixa eu ver. Olha lá, é um amor de pessoa. É Maria José. Nós tiramos, pensa num papo, pensa numa conversa bacana. E eu resolvi tudo, que não precisou de jeitinho brasileiro, nem nada, Heitor. Nada disso, sabe? Foi um trabalho mesmo que nós fizemos do Fernando. Ela só me indicou que tinha que passar por ela. E a história que eu fiquei sabendo, deixa ela um pouquinho aí. E a história que eu fiquei sabendo da senhora Nazaré, que ela está mais de 40 anos na Câmara dos Vereadores. Vereador nenhum se atreve a, tipo, não dar conversa, não passar nas mãos dessa senhora que comanda ali a Câmara dos Vereadores. Abaixo do presidente da Câmara, se não passar por essa senhora aí, que é a diretora-geral, a Câmara não funciona.
é as conversas que eu escuto da senhora, dona Nazaré. Muito obrigado pelo atendimento, gostei muito da senhora. E a Pretinha, o Comilô mandou um beijo para vocês, para a Pretinha também, Maria José, gostei muito de vocês. É isso aí, o programa está acabando, gente, está acabando o programa não, né? Ainda falta 20 minutos, né? Ainda falta 20 minutos, eu falei de todo mundo, falta 21 minutos. Então, isso é bacana, porque passa rápido, né? Passa rápido. A Marcela, vamos terminar junto comigo o programa aqui, tá, Marcela? Eu quero mandar um beijo muito especial para uma pessoa aqui que nós vamos... Eu já disse que semana que vem, quem é o programa? Babal do Agora é Pênalti. Babal. Vai ser um programa legal. Babal de Cabo Frio. Né, Babal? Nós vamos bater aquele papo. Ele é uma pessoa muito consciente. Estava aqui até metade do meu programa. Obrigado, Babal, por aceitar o convite. Muito bacana. Eu não vou falar nada de política, falar nada. A gente já bateu aquele papo, né? O Babal estava aqui com a gente. E é muito bacana. Olha, o programa está acabando. Eu vou terminar o programa agora porque ele falou que mais 21 minutos, né? Mais 21 minutos, não. Não passei comercial, sem voz, não parei de falar um minuto. Ah, me poupe, né? Sou um dos melhores apresentadores aqui desse canal, gente. Vem pra cá, Marcela. Vem pra cá pra terminar o programa junto comigo. O Heitor, muito bem. O Heitor furou com a gente, né? O Heitor furou com a gente, porque nós marcamos com o Heitor. A gente, no comilão, taca aí o sanduíche que o Heitor perdeu. Olha o sanduíche que você perdeu, Heitor. A Marcela comendo comeu 4 X-Bui e 2 héteros, o quê? Nem tiramos foto. Marcela foi esses três aí, ó. Tá, cala. Olha lá. Delícia, né, Marcela? Marcela, é uma delícia, né? Comi os três. Amanhã ele não vai furar, não. O comilão é demais. O Nando ali, agora delivery na Praia do... Tem no Braga, né? E agora tem também na Praia do Forte. Cadambuca, é uma delícia. Eu não vou nem fazer esse programa direito dele aqui, essa propaganda dele, porque eu não estou aguentando falar mais. Muito obrigado, muito obrigado. Vamos terminar o programa e hoje estou muito feliz porque você fez essa matéria muito bacana. Você fez essa matéria muito bacana, gostei muito. Ô, Heitor, qual é a nota que você dá para Marcela de 0 a 0,5? Mentira, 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 mentira. De 0 a 10. 10. Heitor é seu fã. Fiquem com Deus. Até semana que vem.